princípio Deus tinha criado o céu e a terra, e tinha feito o homem à sua imagem. E muitos séculos depois do dilúvio, o Altíssimo tinha feito resplandecer o arco-íris, sinal da aliança e da paz. 20 séculos depois da partida de Abraão, nosso pai na fé de Ur dos Caldeus, 13 séculos depois da saída de Israel do Egito, sob a guia de Moisés, 1000 anos depois da unção de David como rei de Israel, na 65ª semana, segundo a profecia de Daniel, na época da 194ª Olimpíada, no ano 752 da fundação da cidade de Roma, no 42º ano do Império de César Octaviano Augusto, quando em todo o mundo reinava a paz, Jesus Cristo, Deus eterno e Filho do Eterno Pai, querendo santificar o mundo com a sua vinda, tendo sido concebido por obra do Espírito Santo, tendo transcorrido 9 meses, nasce em Belém da Judeia, da Virgem Maria, feito homem.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, que por nós nasceu em Belém, estejam convosco. Irmãos, nesta santa noite de Natal, o nosso pensamento vai certamente para Belém de Judá, mas vai também para os tantos outros presépios espalhados pelo mundo, onde verdadeiramente o Senhor nasce. Aqui, nesta catedral, mas também em tantas casas, onde doentes com o Covid não podem partilhar conosco a alegria desta celebração, onde tantos sozinhos não têm ninguém que lhes faça companhia, também aí, em tantos outros lugares, o menino nasce. Alegremo-nos todos, porque ele vem até nós. E para celebrarmos mais dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Thank you.
Gloria in excelsis Deo. Senhor nosso Deus,
que fizestes resplandecer esta santíssima noite com o nascimento de Cristo, verdadeira luz do mundo. Concedei-nos que, tendo conhecido na terra o mistério desta luz, possamos gozar no céu o esplendor da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitora do livro de Isaías. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Para aqueles que habitavam nas sombras da morte, uma luz começou a brilhar. Multiplicaste-se a sua alegria, aumentaste-se o seu contentamento. Rejubilam na vossa presença como os que se alegram no tempo da colheita, como exultam os que repartem despojos. Vós quebrastes, como no dia de Madian, o jugo que pesava sobre o povo, o madeiro que ele tinha sobre os ombros e o bastão do opressor. Todo o calçado ruidoso da guerra e toda a veste manchada de sangue serão lançados ao fogo e tornar-se-ão pasto das chamas. Porque o menino nasceu para nós, um filho nos foi dado. Tem o poder sobre os ombros e será chamado Conselheiro Admirável, Deus Forte, Pai Eterno, Príncipe da Paz. O seu poder será engrandecido numa paz sem fim, sobre o trono de David e sobre o seu reino, para o estabelecer e consolidar por meio do direito e da justiça, agora e para sempre. Assim o fará o Senhor do Universo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Nasceu o nosso Salvador.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo a Tito. Caríssimo, manifestou-se a graça de Deus, fonte de salvação para todos os homens. Ela nos ensina a renunciar à impiedade e aos desejos mundanos, para vivermos no tempo presente com temperança, justiça e piedade, aguardando a ditosa esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador, Jesus Cristo, que se entregou por nós para nos resgatar de toda a iniquidade e preparar para si mesmo um povo purificado, zeloso das boas obras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Naqueles dias, saiu um decreto de César Augusto para ser recenseada toda a terra. Este primeiro recenseamento efetuou-se quando Quirino era governador da Síria. Todos se foram recensear, cada um à sua cidade. José subiu também da Galileia, da cidade de Nazaré, à Judeia, à cidade de Davi, chamada Belém, por ser da casa e da descendência de Davi, a fim de se recensear com Maria, sua esposa, que estava para ser mãe. Enquanto ali se encontravam, chegou o dia de ela dar à luz e teve o seu filho primogênito. Envolveu-o em panos e deitou numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na hospedaria. Havia naquela região uns pastores que viviam nos campos e guardavam de noite os rebanhos. O anjo do Senhor aproximou-se deles e a glória do Senhor cercou-os de luz e eles tiveram grande medo. Disse-lhes o anjo: não temais,
porque vos anuncio uma grande alegria para todo o povo. Nasceu-vos hoje, na cidade de Davi, um Salvador, que é Cristo Senhor. Isto vos servirá de sinal. Encontrareis um menino recém-nascido, envolto em panos e deitado numa manjedoura. Imediatamente, juntou-se ao anjo uma multidão do exército celeste, que louvava a Deus, dizendo: Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Glória do Senhor cercou-os com a sua luz. Deste modo se refere São Lucas à forma como os pastores foram surpreendidos na noite de Natal. Estavam nos campos e vigiavam os rebanhos naquela que parecia ser uma noite igual a tantas outras. Eis senão quando o anjo do Senhor se fez presente e a glória de Deus os envolveu com a sua luz. Não se tratava simplesmente de transmitir uma informação, ainda que importante. Tratava-se de envolver na luz, na glória divina, aqueles pobres pastores. A glória divina é a expressão que a Sagrada Escritura usa para falar do modo como Deus nos aparece a nós, seres humanos. O Salmo 19, por exemplo, começa deste modo: os céus narram a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Para nos mostrar como toda a natureza nos fala do Criador e proclama a sua bondade. Já no Novo Testamento, São Paulo, ao narrar a sua vocação na estrada de Damasco, afirma: Ao meio-dia vi no caminho uma luz do céu que excedia o esplendor do sol, cuja claridade me envolveu e aos que iam comigo. Quando Deus se faz presente, quando Deus se mostra, se revela, se deixa encontrar por um ser humano, manifesta a sua glória, envolve nela o homem e transforma radicalmente a sua vida. Com efeito, a glória de Deus traz consigo a surpresa, a beleza que atrai, o convite a reconhecer o próprio Deus e a nos deixarmos envolver por Ele, permitindo que Ele nos conduza e nos leve mais longe. É sempre uma surpresa quando Deus vem ao nosso encontro. Na nossa história concreta, naqueles momentos em que inesperadamente quase tocamos Deus,
tantas vezes contrastando com uma derrota ou um tempo de sofrimento. E Deus mostra-se com a sua beleza. É atraente. Deus é beleza que vemos, que escutamos ou que sentimos, à qual não somos capazes de resistir. De tal modo ela nos atrai e nos convida a ir mais longe, a ultrapassar as nossas capacidades e as realidades pobres, materiais, em que ela vem até nós e se manifesta. É uma beleza que nos envolve, que empenha todos os nossos sentidos, que não fala apenas à inteligência, mas se dirige ao nosso coração, que nos convida a reconhecer a presença divina ali, diante de nós, ou mesmo em nós, e se propõe conduzir-nos por caminhos e para caminhos nunca antes suspeitados. Tudo isso terão experimentado aqueles pobres pastores naquela fria noite de Belém, quando o anjo do Senhor se aproximou e os acordou para lhes proclamar o Evangelho e se viram envolvidos pela glória de Deus. O dia, o acontecimento esperado e desejado pelos profetas, pelos reis e pelos simples crentes do povo judeu ao longo dos séculos, durante toda a sua história. O dia visto ao longe por Abraão, o momento de salvação prometido a Adão desde o início. Eis que aqueles pobres pastores de Belém o estavam a viver em primeira pessoa. Não nos espanta que os crentes tenham depois dado largas à imaginação e acrescentassem no presépio toda a multidão que, seguindo os pastores, caminhou para encontrar Jesus menino. E ainda todos os presentes que os pastores levaram para a gruta, ou a alegria indescritível que viveram, e também o anúncio que logo fizeram e que rapidamente se divulgou por todos os povoados. As músicas, as danças, os cantares, o entusiasmo alegre. É assim quando a glória de Deus nos toca e nos envolve. Conduzidos pela glória de Deus, sabemos que os pastores chegaram ao presépio. Alguns talvez tenham sentido uma desilusão. Afinal, aquele lugar era inesperado. Uma família abandonada, sem lugar na hospedaria. Um pobre estábulo de animais, com cheiro pouco agradável. Um menino deitado na manjedoura e envolto em panos. A pobreza dos sem-abrigo. Frio e sem qualquer tipo de conforto. E, no entanto, no meio de toda esta pobreza e por meio dela, a glória divina tudo envolvia. A glória divina surgia daquele menino. Manifestava-se na pobreza do presépio, não apesar dela, mas nela. Nesta noite santa, somos também nós envolvidos pela glória divina que ultrapassa tempos e lugares para chegar a cada um de nós. Sejamos também nós, na nossa pobreza, nas nossas incapacidades e fraquezas, anunciadores da glória de Deus que nos envolve. Também para nós, Deus cumpriu a sua promessa. Nasceu-nos o Salvador. É aquele menino que hoje nos continua a sorrir, a convidar, a transformar. Deixemo-nos envolver pela sua glória. Deixemo-nos contagiar pela beleza do presépio. E quais anjos portadores da boa notícia, contagiemos tantos com esta beleza. Não precisamos de muitos meios ou de muita sabedoria. Só necessitamos da nossa vida e de um coração disponível para acolher a palavra feita carne. O menino nasceu. Nasceu para ti. Nasceu para o teu coração, que por muito pobre e frio que seja, será sempre
bem mais acolhedor que a gruta de Belém. E rompe também tu em gritos de alegria e contagia todos os demais. Um menino nasceu para nós, um Salvador nos é oferecido. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas. Por nós, homens, para a nossa salvação, desceu dos céus. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. E espera a ressurreição dos mortos, a vida do mundo que há de vir. Amém. Na hora em que a boa nova, anunciada pelos anjos, leva a alegria ao coração de tanta gente, oremos por toda a humanidade, dizendo com confiança: iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelas comunidades cristãs e seus fiéis, e pelos homens que procuram o Senhor, para que Jesus Cristo, luz do mundo, os ilumine, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelos povos envolvidos em guerra, e pelos que sofrem a violência dos mais fortes, para que o menino de Belém lhes leve a paz, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelos doentes que perderam a coragem, pelos pobres, desprezados e pelos reclusos, e por aqueles que não têm quem os trate, para que sintam a presença do Senhor, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelas famílias que nesta noite de Natal não têm pão, nem casa, nem amor, e por aqueles que estão sós, para que sintam fraternidade à sua volta, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Por todos aqueles que são vítimas desta pandemia, pelos que choram a perda de um familiar e pelos que estão isolados, para que o Deus encarnado seja fonte de fortaleza e esperança, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pela nossa Assembleia desta noite, para que a alegria que sentimos uns com os outros nos torne solidários com os mais pobres, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Deus nosso Pai, que nesta noite fizestes nascer da Virgem Mãe o Salvador prometido há tantos séculos, por vossa bondade, dai-nos a graça de o reconhecer em cada ser humano. Ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, a nossa oblação nesta santa noite de Natal e fazei que, pela admirável permuta destes dons, participemos na divindade do vosso Filho, que a vós uniu a nossa natureza humana. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. É verdadeiramente digno e justo, nosso dever e fonte de salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente. Porque pelo mistério do Verbo feito carne, nova luz da vossa glória brilhou diante dos nossos olhos, para que, conhecendo a Deus visivelmente, possamos ser arrebatados para o amor do que é invisível. Por isso, com os anjos e os arcanjos, com os tronos e dominações e toda a milícia dos exércitos celestes, cantamos o hino da vossa glória, proclamando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo,
e não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos a noite santíssima em que a Imaculada Virgem Maria deu à luz o Salvador do mundo, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou-o, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja. Vede nela a vítima que nos reconciliou convosco e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício da reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na Terra, com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Nuno e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo nosso Senhor. Por Ele, concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre.
cheios de alegria, porque o Senhor nasceu para nós. Rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Oremos. Senhor nosso Deus, que nos dais a alegria de celebrar o nascimento do nosso Redentor, dai-nos também a graça de viver uma vida santa, a fim de podermos um dia participar da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Antes de pedir a bênção de Deus para todos vós que aqui estáis nesta catedral e para todos aqueles que nos acompanham através da RTP Madeira, a quem agradeço esta transmissão, e através também do posto emissor do Funchal e da transmissão do Facebook, não posso deixar de vos desejar a todos e a cada um santo e feliz Natal. Merry Christmas, Santo Natale, Feliz Navidad, Joyeux Noël, Frohe Weihnacht. O Senhor esteja convosco. Deus de bondade infinita, que dissipou as trevas do mundo com a encarnação do seu Filho unigênito e fez resplandecer esta noite santa com o seu nascimento glorioso, afaste de vós as trevas do pecado e ilumine os vossos corações com a luz da sua graça. Amém. Deus, que enviou os anjos para anunciarem aos pastores a grande alegria do nascimento do Salvador, encha de alegria as vossas almas e faça de vós mensageiros do seu Evangelho. Deus, que pela encarnação do seu Filho reconciliou consigo a humanidade, vos conceda o dom da sua paz e do seu amor e vos torne um dia participantes da Igreja Celeste. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ida em paz e o Senhor.